caso, não faltaram desde que ele, infelizmente e tragicamente, aconteceu. Escola. 4 horas e 28 minutos. A gente continua falando desse assunto, viu? Porque em coletiva de imprensa na manhã de hoje, a Polícia Civil do Paraná anunciou a conclusão do inquérito policial que apura o assassinato do tesoureiro do PT, Marcelo Arruda. Segundo a delegada Camila Seconello, o crime aconteceu por motivo torpe. Para a polícia, o agente penal federal Jorge Guaranho não teve motivação política. Bom, então a polícia decidiu indiciar, né, o assassino por homicídio duplamente qualificado, com motivação torpe, que é uma motivação simples, boba, traduzindo, né, e por provocar perigo. O Ministério Público do Paraná diz que, a partir, então, do recebimento do inquérito, que é a investigação da polícia, agora vai analisar o processo e vai começar o trabalho para oferecer a denúncia à justiça, que, na prática, é pedir a responsabilização para as pessoas envolvidas que cometeram crimes. O repórter Fidel Alvarenga participou hoje da coletiva de imprensa, que trouxe todos os detalhes e conta agora pra gente. Boa tarde, Fidel. Olá, escola, Rafaela. De acordo com as investigações antes do crime, Jorge Guaranho estava em um churrasco. Um amigo mostrou a ele imagens de câmeras de segurança da associação, onde Marcelo Arruda comemorava o aniversário de 50 anos. O tema da festa era o PT. Isso motivou o policial penal a ir até o local da festa provocar o guarda municipal. Jorge discutiu com Marcelo, saiu e voltou armado. Ele disparou contra o guarda municipal, que revidou. O inquérito foi concluído em 5 dias. A polícia ouviu 17 testemunhas. A polícia ainda aguarda o resultado de perícias do celular de Jorge Guaranho e também das armas utilizadas pelo agente penal federal e pelo Marcelo Arruda no dia do confronto. E também já identificou as 3 pessoas que, depois do confronto, chutam Jorge, que já estava baleado e caído no chão. O inquérito separado foi aberto sobre esse assunto. Escola, Rafaela. Obrigada, Fidel, pelas informações. Bom, os advogados da família da vítima, né, que morreu aí baleada, divulgaram uma nota para a imprensa e dizem que não reconhecem essa conclusão policial, aí reclamam também da falta de informação e acesso ao que diz a investigação, também questionam que o processo foi muito rápido, né, terminou em 5 dias, menos de uma semana, então levantam aí uma série de dúvidas sobre a isenção policial. Escola. Olha, eu fico com um temor sempre quando tudo acontece de maneira muito rápida. Claro que a gente pede a celeridade, a rapidez da polícia, da justiça em diversos assuntos. Mas hoje, na coletiva de imprensa, me chamou muito a atenção que quase todo o inquérito é baseado em falas, em depoimentos. Até a delegada, em um momento lá, a delegada lá de Ayane, de Foz do Iguaçu, diz que espera exames, espera resultados de perícia para determinar se, por exemplo, os chutes dados pelos participantes da festa na cabeça do atirador teria causado todo o traumatismo craniano, inclusive que ele, o Jorge Guaranho, continua internado, respirando com a ajuda de aparelhos no hospital. Tudo isso ainda vai ser colocado, ou pelo menos vai colaborar e contribuir para esse inquérito. E a polícia, a Secretaria de Segurança, apresentar já um inquérito finalizado baseado em depoimentos, me dá um certo temor, até porque vai ter agora tiro de todo lado, né? Com o perdão do trocadilho, porque tanto a família da vítima vai questionar o que foi dito e tanto a defesa, a família do atirador vai questionar de alguma maneira também. Inclusive, ainda sobre esse caso, a justiça negou o pedido do sigilo no inquérito. Para o MP, a publicidade do caso poderia resultar em interferência nas investigações, devido à grande repercussão do caso e por se tratar de agentes de segurança. Mas olha só. O juiz Gustavo Germano Francisco Arguello, da 3ª Vara Criminal de Foz, defendeu...